Dia 13 ela vem convocada. É rápido mesmo. Sim. Pelos autores da chave da chave.
Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu quis gravar um vídeo mais diferente, só tentando mostrar mesmo a limpeza, então por isso que vai ser esse tipo de vídeo assim, com mais cortes, mostrando os detalhes assim da arrumação da casa, mas aquele tipo de vídeo satisfatório que eu vejo bastante nas outras redes, né, que é aquele vídeo que a gente não fala nada, só deixa passando e vai mostrando os detalhes dos cuidados que a gente tem com a casa, tipo um vídeo satisfatório de limpeza mesmo. E é isso, gente. Eu espero que vocês gostem. Comentem aqui, curtam o vídeo, se inscrevam no canal. E se gostarem desse tipo de vídeo, me avisem que aí eu consigo trazer mais pra vocês. Muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo. Tchau!